não pode errar, velho. Você viu ali? Vi. Ali tem que passar, que senão, velho. Ponta cabeça ali. Na hora eu vi, eu... Puta... Opa! Hein? Bom, né? Eita porra! Caiu assim, cara. Hein? Caiu assim. Caiu pra baixo.
ai, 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 ai. Vamos tirar o gordinho da vala. Ó, tentei inventar hoje, sempre fui por ali. Hoje eu consigo inventar aquela partida, hein? Toda vez tem motor. Não consigo. Pô. E aí, parceria? Muito bom, né? Tudo certo? Tudo dentro dos conformes? Hein? Bom, né? Como é que foi? Faltou os parceiros.